Fala, moçadinha, cá estamos nós, a F tá na área. Ontem fiquei de gravar, não tive como. Não consegui gravar para vocês ontem. Mas eu tive que retirar os carburadores porque eu tava incomodado com algumas coisas que estavam acontecendo. Ela tava dando uns atrapalhos aí na marcha lenta. Ligava, funcionava, contava tudo direitinho, pá, aquela coisa, mas quando tava fria, horrível. Por exemplo, agora tá chovendo e eu funcionei ela, né? Tá funcionando de boa, tranquilo. Mas quando esfria muito, ela tem dificuldade para funcionar. Liga e tudo, mas fica aquela rateadazinha e quando passa, basta só passar a marcha aqui e andar menos de 10 metros, ela já esquenta e já começa a funcionar de boa. Bem, mas isso me incomoda. A F99 que eu tinha era ligar e tchau. Dava uma rateadazinha de manhã, né? Dava uma rateadazinha, ligava meio atrapalhada, dorminhoca e depois duas aceleradas a moto ficava top. Sendo que essa daqui tem que ter um pouco de paciência às vezes, quando esfria muito. E quando não tá tão frio assim, eu tenho que ir na partida e tchau, acabou. Liga e é pra andar e acabou-se. Bem, para resumir, retirei os carburadores, estavam com 3 voltas e meia, se eu não me engano, a mistura de ar. Aí tirei, não mexi, fui olhar as velas. Quando eu olhei as velas, estavam todas brancas, ou seja, passando mais ar do que combustível. Mistura extremamente pobre, isso não é bom pro motor. Mas porra, puta que pariu, e agora? Passando mais ar do que combustível. A outra F99, eu usava 3 voltas e meia e a cor das velas ela era um chocolate. E aí eu fiquei encucado, isso é, mas porra, se eu usava 3 voltas e meia na 99, por que que essa daqui tá dando falta, né? Ela dá excesso em alta e falta em baixa, como é que podem? Tá me encucando. E eu não me atentei de olhar as agulhas e o pistonete. Bem, enfim. Também não mexi, montei, funcionei, deu aquele trabalho. Ligou. Quando esquenta, ela liga de boa. O que é que eu vou fazer? Mais tarde eu vou dar uma volta. E vou ver como é que vai ser o comportamento dela. Funcionei ela agora, liguei e tal, esquentou. Deu um trabalho da porra para ligar de manhã. Logo, logo agora na primeira partida, mas agora ligou. É, ligou, tá contando direitinho, tá show de bola, beleza, mas eu vou deixar ela esfriar bem mais, né? Não tá tão quente assim. Aqui, ó. Não tá quente, tá morninho o motor, mas não tá quente. Eu tô pegando. Não tem vazamento de carburador nem nada. Sem abrir as cubas, que eu fiquei curioso. Gente, as cubas dessa moto tá bem novinha. Não tem sujeira dentro do carburador dessa moto. Eu pensava que tinha sujeira, não tem sujeira de nada, as cubas tudo bem bonitinha, os O-rings das cubas de vedação tudo nova, gente, chega eu fiquei besta, na moral, o Dionísio, né, foi dono dessa moto aqui, meu irmão, parabéns, eu não sei se foi você que fez o trabalho, mas quem fez o trabalho nessa moto aqui, carburação show de bola, tá tudo novinho, bonitinho, sabe, gostei muito, pegar uma F nessas condições aqui, pelo que eu já vi. Sei não, sabe? Sou até suspeito de falar. Mas enfim. Mecânica excelente. Só fiz fechar novamente. Eu não tinha o que mexer. Passei um WDzinho pra ver se tinha alguma crosta, alguma coisa. Criei isso na minha cabeça. Passei e tudo bem. Beleza. Fechei novamente as cubas. Fui lá na mistura de ar. E coloquei conforme manual, né? 2,5, se eu não me engano. Me corrijam aí se alguém tiver errado, porque o manual que eu me espelho é o manual da 99. E existe uma diferença, né? Entre a 99 e a 2008. Mas, enfim. Coloquei 2,5 voltas em cada parafuso de mistura. Aqueles parafusos que vai embaixo ali na cuba. Embaixo é um parafusinho. Ali é responsável por misturar o ar combustível. E aí eu fui, fechei eles. Estavam com 3,5 voltas. Fechei uma volta, né? Observação. Fechei todos eles por completo. E voltei 2,5 voltas. Fiz isso em todos. Ok. Coloquei tudo direitinho, tá? Quando foi para funcionar, já senti a diferença. Já senti a dificuldade de funcionar.
Quando funcionou, ficou 2 cilindros, 3 cilindros, aí foi recarregando o combustível. Beleza, pronto, funcionou normal. Outra coisa que eu vi, o filtro. Lembra daquele filtro de combustível que eu falei para vocês que eu ia trocar? Pois é, aquele filtro tinha um pedacinho de ferro dentro dele, fechando a passagem, deixando a passagem assim, ó, bem fechadinha. Ou seja, impedindo a passagem de combustível para a motocicleta. Não pode, gente, não pode. Isso dá problemas, não é bacana. Então, tinha esse pedacinho, né, impedindo a passagem do combustível. E aí eu fui arranquei, deixei o filtro livre, né? No local onde entra o combustível. Quando eu falo o filtro livre, eu falo esse sobre isso. Tinha um ferrinho dentro do local onde passa o combustível para dentro do filtro. Então arranquei ele. Aí fui, coloquei e tal. Não mudou muita coisa não. Eu não andei na moto ainda. Eu vou fazer esse teste hoje. Deixar esfriar, como eu já falei para vocês, dar na partida de novo, ver como é que vai ser o comportamento, se vai ratear, se não vai ratear, se vai ligar normal, enfim. Se ficar normal, não vou mexer mais porque não tenho o que mexer. E se não ficar, gente, eu vou ter que tirar de novo e esquentar minha cabeça com isso. Carburação, quem tem essas motos carburadas tem que ter paciência. Ou caso contrário, se não quiser quebrar a cabeça, leva numa oficina onde tem um mecânico com equipamentos, botar o vacômetro, o reloginho, né? Fazer o trabalho no carburador e pronto. Mas, para quem não tem essa condição de gastar, desembolsar aí até R$ 400, que é o valor que o povo cobra, né? Tem pessoas cobrando 200, tem pessoas que cobram 300, 400. Eu vi até de R$ 400 para fazer a equalização, a limpeza e a equalização dos buras, certo? Enfim, quem não tiver, vai no olhômetro, como eu faço, e tem que ter paciência. Tem que ter paciência para mexer. Eu, sinceramente, já tenho uma noção, então. Só se me incomodar mesmo, se eu vi que tá me incomodando mesmo, aí sim, aí eu vou ver se eu consigo algum colega mecânico que possa fazer esse trabalho para mim aí, tá? Só se realmente me incomodar e eu vi que não tem mais jeito, assim, não, pera aí, então eu não vou esquentar mais a cabeça, não, vou fazer isso. Só assim eu entendo como é que funciona, né? É até um conteúdo para vocês aqui no canal. Mas por mim, eu prefiro eu mesmo mexer. Então é isso, vamos deixar esfriar aí. Sim, o negócio da embreagem eu mexi, também não resolvi muita. Esse disco de embreagem vai ter que ser trocado em breve. Falar o que mais? Só isso. Dei um banho ontem na moto, gente. Acabou mexendo. Fui mexer na moto e manchei todinha. Tá toda manchada. Mas como tá limpa, mais tarde eu vou passar um panozinho úmido com Carnu, né? Eu vou mostrar pra vocês o Carnu que eu uso. Danadinho é bom, viu? Deixa a pintura da moto top. Top, top de verdade, protege. E é simples, bem baratinho. Dá pra vocês acharem em qualquer canto, tá? Então vamos lá pro vídeo da moto. Pronto, amor. Vou explicar uma coisa pra vocês antes de fazer o teste, né? Deixa eu ver como é que tá a temperatura. Fria. Gelada não. Quente também não. Morna também não. Tá fria. É, tá fria. Vamos ver. Começou. Ah, meu Deus do céu. Olha só. Também quando ela esquenta um pouquinho, ela já fica querendo arredondar, né?
Rapaz, eu não tô gostando muito não. Tava bem massinha. Aí agora... Bem, vamos testar. Vamos sair. Vamos dar esse rolê aqui na paz, né? Não vamos botar pra andar nem nada. Vamos devagar. Vamos comigo. Vem comigo.